a missão aqui, ó. Que ele vai pro meu lado, vai me pegar. Ué, cadê a missão? Não, vou vazar daqui. Deixa eu ver pra onde eu vou aqui. Que é isso aqui? Comboio. Cara, eu vou pra cá. De avião, hein? Eu tô sendo caçado aqui. Deixa o John Cid vai me pegar, é certeza que vai. Olha aqui que é. Cadê minha arma? Vamos ver onde eu vou, pra onde eu vou. Vamos destruir esse negócio aqui, ó. É um silo, né? Tá, vamos destruir isso aí. Olha lá, de novo essa conversa. Tá, tá matando o cara. Pronto. Mais um. Sossega. Primeiro deixa. Que jeito. Comprar um lavador. Ele vai partir com tudo pra cima de você. Sempre alerta. Tente investigando. Não adianta ficar alerta, nem coisa nenhuma, não. Deixa eu ver o que esse cara tem pra falar. Vai me acertar. Não tem como fugir. Não adianta. Não adianta correr, não adianta lutar, não adianta fazer. De novo. Opa. Queria pelo menos destruir esse silo. Pelo menos o silo eu quero levar. Antes dos caras me capturar. Acho que não vai dar tempo não. É, uma bala de bênção já basta. Pronto. Mais uma bala de bênção. Não, não fugi não. Ah, me pegou lá. Já era, me pegaram. É a primeira vez que o John Cid me pega. Eu não lembro como é que é. Você tá falando que eu não sou digno, mano? Pois somente assim poderemos nos erguer à luz de Deus e cruzar o seu portão. Rumo ao Éden. Esse aí não.
Ele não tá vivo. Ô louco, vai matar. Tá doando a ramificação? Não, Josh. Você precisa amá-los, John. Não deixe seus pecados impedirem isso. Traga ele. Apesar de tudo o que fez, a salvação ainda está ao seu alcance. Não está aqui por acidente ou acaso. Você está aqui pela graça de Deus. Você recebeu uma dádiva. Agora resta observar se você escolherá aceitá-la ou rejeitá-la. Rejeitá-la. Senão o jogo acaba. Este aqui chegará à expiação. Ou os portões do Éden se fecharão para você, John. Sim, Joseph. Precisa me amar, precisa me amar. Foi isso que ele falou. Nada de querer você me afogar. Confessará. Tem obsessão para saber dos meus pecados. Aí veremos se merece a expiação. Não lembro nada muito especial nesse sequestro de John Seager. Ah, tá. Lembro. Tô lembrando mais antes. Se a gente confessar logo, vai ficar tudo bem, né? Vai. Só vai piorar. Por quê? Confissão sem dor não é confissão. Vocês vão honrar seus pecados e então vesti-los na pele antes do John arrancá-los de vocês. É lindo. É maravilhoso. De merda. Essa nem confessou, ainda tá... Nem mostrarás piedade. Fique comigo. Não fiz tudo isso para te perder agora. Tá bom, então. Vamos lá. Vamos lá para a batalha. Cadê? Eu tenho que achar os caras aqui que eu não tô vendo. Bonito, lindo, maravilhoso. Não atravessou não. Mais um eu tinha morrido. Trocar de arma e avançar. Eu tô te vendo. Opa. Mais um aqui. Oh, tem dois aqui. Um do lado do outro é bom. Facilita a minha vida. Facilitar a sua. Não tem muito tempo a saquear, não? Oh, caramba.
Nós vamos ter mais aqui, dois. Mais uns tantos aqui. Ai! Quase que eu morri. Caralho. Eu tenho essa mania, viu? De ficar na frente dos carros e... Acabou? Deixa eu saquear aqui, que eu tenho que ficar rico. Sempre há uma próxima ameaça. Essa foi por pouco. Vem aqui. Eu tenho um plano. O que, que tem que fazer aqui? Destrucilos. As coisas ficaram um pouco agitadas. Eu sou o Jerome, o pastor de Falser. Jerônimo. Mas isso não terminou. A Seida está levando o resto dos prisioneiros estrada acima. Estão com Morrow. O tempo é curto. Pegue o que der. Vamos ao resgate. Vou chamar alguns dos nossos também. Vamos precisar deles. Bochechudo. Merle? Quem que é Merle? Temos que salvar ele! Vamos lá, vamos. O que interessa? Vamos trocar os pentes. Chega de conversa. Pera aí, deixa eu ver se eu não tô marcando bobeira aqui. Vamos lá. Vocês estão matando todos meus amigos, pô. Oi. Aqui tem um. Nossa, essa parte aqui é meio foda, hein? Mas aqui é o seguinte, os caras estão metendo marcha em mim lá, ó. Ó, tem que se esconder, ó, seguir essa sinalização aqui é melhor. Porque eles estão lançando bomba pra todo lado. Mas já... Ué. Vamos subir lá. Tá difícil chegar lá. Os caras tendo bomba em mim aqui. Cadê, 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 cadê? Caramba. Caramba, eu nem atravessei a ponte. Eu tô perdidão aqui. Deixa eu ver esse mapa aqui, porque eu tô perdido. Isso, o cara vai me matar. Olha lá. Ai, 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 eu me perdi aqui totalmente. Agora eu me achei. Tem uma ponte que os caras usam uma arma ali. Pronto. Pronto. Mas a coisa aqui é mais difícil do que isso. Deus me dê a bênção. Que bênção aqui. Acho melhor já pegar a arma aqui, ó. Vou ter que usar o morteiro. Cadê os caras? Cadê os Edenetes? Eu não tô achando a ponte. Cadê a ponte, hein? Pra cá, ó. A ponte tá aqui, ó. Cadê os Edenetes? Tá demorando, hein?
Quem? Quem que tá aqui falando, hein? Pronto. Nossa! Valeu, a gente. Não era esse cara aqui. Chegamos um helicóptero pra te pegar. Então aguenta firme aí até ele chegar. É, o problema é aguentar firme agora. Eu quero ver. Olha lá. O sinalizador. Terminou. Esperar o helicóptero chegar, mas não é fácil não. Daqui a pouco eles estão aqui. Ó, tem um cara aqui já. Vai ter um cara aqui em cima. Acho melhor eu sair. O cara tá morrendo aí do lado. Vai entrar mesmo, é? Que caralho. O cara não aguenta nada, nem que só esse cabelo é. Já mataram ele. Caramba. É difícil. O cara tá morrendo de novo. Tá morrendo de novo. Droga. Falei que ele tava morrendo de novo. Você morre muito fácil, hein? Pelo amor de Deus, hein? Sabia que me importava. Eu não me importo. Vambora. Vai morrer de novo, velho. Vambora, helicóptero. Cara, meu coração tá batendo 1 milhão de vezes por minuto. Cacete, gente. Você veio pra cá e salvou a nossa pele. Quem sabe o que esses imbecis vão fazer com a gente? Saí do veículo, daí não pedi, ainda bem que não pediu pra eu dirigir. Tá aí. Mas tem mais ainda? Ah, não. Não, destruiu silos do portão do Éden. Onde que é isso? Ah, tá, é o silos que vai estar por todo lugar. Olha aqui um isqueiro aqui, ó. Que é aquela missão também de pegar isqueiro. Olha quem tá aqui pertinho. Mas vou deixar para o próximo vídeo. Até mais.